Bom, galera, aqui é o Alejandro Dragão de Games, tá certo? E nesse mais novo tutorial aí eu vou explicar para vocês como é que se faz para fazer os vídeos da Table e do BG, que é o Backglass, tá certo? As imagens, tanto da Tables, né, como do BG. Então fique ligado, tamo junto, é nóis! Bom, galera, eu vou deixar para vocês disponível esse programa aqui chamado PBX Recorder, versão 64 bits de 1.6, tá certo? Se o computador de vocês não for 32 bits, procure aí na internet por 32 bits, tá certo? É o seguinte, galera, para quem joga pinball aí, sabe muito bem que 32 bits não rola. É muito ruim, fica muito fraco e cheio de. Entendeu? Cheio de lag, cheio de parafernália do caramba. Tem que ser 64 bits. Computador para jogar pinball tem que ser 64 bits. Já falei e volto a falar novamente. Então vamos lá. Eu vou deixar aí para vocês a versão 64 bits aí do programa, tá? Que nós vamos usar para fazer os vídeos. É disponível aí para vocês, tá certo? Vai estar aí disponível no Google Drive, tá certo? Eu vou deixar também a minha configuração, tá? Meu ponto .in, a configuração que eu uso aqui. Se vocês quiserem usar, vocês só instalarem o programa e ir lá dentro do programa e substituir pelo meu ponto .in, tá certo? Então vamos lá. Pronto, eu vou abrir o meu programa aqui, galera. Mas primeiro, veja bem. Olha aqui, deixa eu abrir aqui o meu Pinball LX para vocês verem uma coisa. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Pinball. Tá aqui, ó. Não, não é aqui. É aqui mesmo. Bem, galera, veja bem. Vocês podem ver que a minha backglass de vídeo tá vazia. A minha backglass de imagem está vazia. As minhas tables de imagem está vazia. E as minhas tables de vídeo estão vazias. Cadê? Aqui está ela. Tem um vídeo aqui, somente um, mas não vai fazer diferença, tá certo? Porque o programa vai procurar o que você tem de mesas, de tables, e vai fazer os vídeos das tables que você não tem. Ele reconhece, tá certo? Então vamos lá. Vou aqui abrir o programa, tá? Tá aqui o link na minha área. Vou abrir ele. Aqui vou dar um continue. E beleza, galera. Olha, veja bem, ele já vai abrir as mesas, já vai fazer tudo para mim. Eu não tenho que fazer mais nada. Olha aí, ele vai catalogar e já vai fazer para mim, tá? Então é assim que se faz, galera. Coisas que ninguém explica aí, tá? E vocês ficam aí quebrando a cabeça, tá? Para fazer vídeo, procurando vídeo para baixar e não encontra. Veja, o meu está configurado para 15 segundos de gravação de vídeo. Quando acabar esses 15 segundos lá, dele lá, ele já vai passar para a próxima mesa. Olha aí, veja bem, ele fechou, tá? Anterior, já está codificando, que é transformando em MP4 em Full HD, e vai passar para a próxima mesa. Aqui não dá para vocês ver o BG, a minha tela do BG, porque o meu programa só grava uma tela. Mas ele está fazendo aqui também do BG, tá certo? Tá aberto aqui, eu estou vendo por aqui que ele está fazendo do BG. Então, galera, ele vai fazer até terminar tudo. Quando estiver terminado tudo, ele vai parar, tá? E vai te dar todos os vídeos lá na pasta. Eu vou deixar só acabar de fazer essa daqui, que vai estar inteirando duas mesas, e vou mostrar para vocês, tá certo? Na prática, na real, como que funciona. Então acabou esse negócio de ficar procurando mesmo para fazer download, você encontra 60 mesas e não encontra o resto que vocês têm, entendeu? Então, aqui eu vou dar um ESC aqui para terminar aqui. Vou esperar que eu acabar de codificar a mesa. Beleza? Tá convertendo lá, ó. Assim que ele abrir a próxima mesa, eu vou dar um ESC aqui para ele parar. Porque eu tenho mais de 400 mesas aqui, tá? Então,
Aí, pronto, vou dar um ESC aqui. Finalizei. Deixa eu finalizar aqui a mesa, que ele mandou abrir. Ok. Fechei. Agora vamos lá ver? Deixa eu abrir aqui. Pronto, eu mostrei para vocês que eu não tinha nenhuma backlash de imagem, né? Veja bem, ele já fez a imagem para mim, aqui, ó. Tá vendo? Que legal. Já fez a imagem para mim, as duas imagens das duas mesas que eu deixei fazendo, tá? Eu disse para vocês também que eu não tinha backlash de vídeo. Aqui, ó, ele já fez para mim as duas mesas. Aqui, ó, se vocês for abrirem ela não vai aparecer imagem, galera, tá? Não se preocupa, não, é assim mesmo. Mas quando vocês abrirem lá no Pinball LX, vai abrir, tá certo? Então, veja bem, vou mostrar para vocês também da table, aqui, ó, imagem da table. Aqui, ó, tudo bonitinho aqui, ó. Ele já fez e já deu o nome, tá certo? Vamos ver lá tables de vídeo, que eu não tinha, que eu só tinha uma. Aí, ó, tem três agora, tá certo? Aqui, ó. Também vou abrir aqui para vocês verem. Não vai aparecer o vídeo, galera. Lembrando, tá? Se vocês abrirem assim, não vai aparecer. Mas lá no Pinball LX vai aparecer tudo certinho, tá certo? Então, galera, é um vídeo rapidinho. No mais, como sempre, fique com Deus. É nóis, tamo junto. É Gold Games na área. Valeu!